Fala aí, galera, que estamos já começando. Eu sou Felipe Anderson, fiz 2 gols na última partida, então tá prometendo muito. Então, começando aqui, galera, porque essa partida é tudo, galera. Estamos na última posição do grupo, galera. Terceira partida temos que ganhar para pelo menos ir para segunda ou terceira. Pelo menos terceira a gente vai sem ganhar, certeza, matematicamente. Então, nada, aí eu mostro a tabela para vocês. Aqui. Ah, espera, galera. Estamos jogando com um estilo mais compacto para ver se a gente cria melhores oportunidades, tá bom? E não tô começando aqui porque eu repeti, galera. Se alguém pensar isso, não. Eu tô começando aqui, galera, porque provavelmente só vou fazer uma partida. Tô com pouco tempo. Então, tô vendo aqui. Tentando fazer o vídeo pra vocês, porque eu quero fazer o vídeo pra vocês. Já se machucou. Que engraçado. Ah, do céu. Ai, que esses caras são feitos de penas, meu. São palito. São palitos, meu. São feitos de palito. Se machucou 5 minutos da primeira etapa. Não, eu não sou se machuca. Não é uma dorzinha. Se machuca, daí não vai voltar numas 4 semanas que nem o Ivan. Na vida boa. Ah, perdemos o Jess, galera. Ok, vamos lá, Shocker. O nosso objetivo é não tomar gol. Não importa o que acontecer, não podemos tomar gol. Não importa o que acontecer. Tá. Pelo visto, o Shocker tá indo com um jeito bem ofensivo. Eles querem fazer. E nós também. Então vamos lá, não pegar muito tempo e vamos logo pro ataque. Cara, perde a bola, meu. Ele nem tenta. Faz que o Guilherme e o time inteiro, galera, nem tenta pegar essa bola. Ou guardar a bola, tudo. Não, eles nem tentam. Olhem só. Tá partindo o Caissar. Tá partindo, filho. Filho da mãe do Caissar. Tá bom, Maia. Perdeu. Tá meio que difícil. Olha só, Dib. Olha só, Dib. Dib que a gente toma, galera. Não. O que? Eu tenho que acordar, galera, nessa partida que eu tô desligado. Vamos ver, galera. Passou. Odegar. Olha, Odegar! Passa aqui pro Gabigol. Gabigol. Vai tentar. Chuta pra direita. Ela esquerda, não é, pessoal? Ela esquerda. Ah, do céu. Perdeu. Não, perdeu não. Isso que eu não entendo. É quando os caras falham, os caras parece que falham mais que eles. Ai, como que o cara não, nem tenta pegar isso? Falta. Que mundo foi o falta isso, juiz? Ah, deixa eu fazer o passe lá. Pra eles fazerem gol. Ok. Escanteio. Não podemos tomar gol. Não quero tomar gol nessa partida. É o meu objetivo. Não tomar gol. Que a bola não entra. O objetivo é que a bola não entre. Podem ter 1000 oportunidades do time que a bola não entra. Eita, tá parecendo que vai entrar agora. Galera, muito boa oportunidade do time rival, mas não entra. Se fuderam. Foi lá, Carlinhos. Ah, do céu, time. Que pressão, dá uma pressão pelo menos. Tentou fazer. Nossa, galera. Tentou uma. Ah, o Ronaldinho! Ronaldinho Gaúcho! Não, foi escanteio que nem o Ronaldinho, mas olhem só, galera! 62 da posse da bola para o short também. A dominação total. Inaki. Ah, segura essa bola!
Segura essa bola. Tudo que eu quero é que o time segure. Tudo que eu tô pedindo para o time segurar essa bola. Não tô pedindo outra coisa. E não, eles não me escutam. Ok, a gente tem o primeiro tempo dormindo. Não, galera, não pode. Esse tipo de jogo é o tipo de jogo que não pode simplesmente ficar aí, não jogar e guardar o 0x0 ou perder de 1x0. Não, não, não. Isso aqui é um jogo importante que a gente tem que mostrar tudo, galera. Deixa aqui eu vou pegar. Eu queria tocar isso com o time inteiro, galera, porque o time inteiro não tá jogando. Vou deixar até o Ícaro jogar, galera. Primeiro jogo dele nesse segundo time. Vamos ver se ele joga. Vamos ver se ele tem energia. Vou dar uma chance pra ele na Champions ainda. Nem no campeonato você não. Vai lá, Ícaro. Vai lá. Mostra que você sabe. Mostra. Não, nossa. Ok. Carlinhos, Carlinhos. Foi lá. Ah, meu. Passe do Carlinhos. Ok. Guilherme não conseguiu. Olha o me. Ah, galera, olha só. Olha só, era pra essa jogada não existir. Essa aqui também não devia ter existido. Não devia nada disso estar acontecendo. Ui. Ok, essa jogada não devia ter acontecido, mas tá bom. Que engraçado! Ok, galera. Agora eles jogaram como eu quero que eles joguem, galera. Vocês viram isso? Eles tentaram fazer o impossível. Tentando fazer a jogada que não ia dar certo. Foram até o final. Não conseguiram, mas foram até o final. Isso eu gostei, galera. Olha só o Ica! Olha só o Ica! Tá bom, acabou perdendo, mas é bola nossa, de qualquer jeito. Olha só, galera. O Ica tá com determinação, é isso que eu tô gostando. Ah! É nosso, é nosso, é nosso, é nosso. Vai que é nosso, vai que é nosso, vai que é nosso. É nossa, é nossa, boa. Naki Williams, cruzou. Foi, foi, trave. O que, que? Tô gostando do desempenho. Tô gostando, tô gostando. Carlinhos, Inaki. Inaki, vamos, Inaki, vamos. O que, que? Não deu, não deu, não deu, acontece. Vamos lá, Maia não tem que deixar passar. Esse é o trabalho. O trabalho do Willian é passar bem agora. Ah, exatamente. Olha só, Gabigol. Não conseguiu, tá bom, tá bom, tá bom. Ah, não, nada disso, nada disso. Que aqui é posição, aqui é posição, aqui é posição. Ah, viu, viu? Espera os jogadores. Dentro da posição não tem como eles ganhar da gente. Olha só, galera. Quase gol, mas olha só. O time não se abriu. Não se abriu. Tô gostando, tô gostando. Tá bom, não desiste da jogada. Não desiste da jogada. Vai ser falta? Vai ser escanteio, galera. Eu acho que seria falta, né? Não seria escanteio. O que que é? O Ico. Ok, 80 minutos tá dando. Tamo dando pressão. Tamo dando pressão, tô gostando muito do resultado. Foi lá, Inaki. Aproveita a falha. Ah, quase, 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 quase. Olha só, tipo de jogada, a gente tem que aproveitar as falhas do inimigo. E eles aproveitam as nossas. Boa, ah, boa, boa.
Gabigol. Ah, não conseguiu, não conseguiu. Beleza. Isso daqui foi um. Nossa, galera. Isso daqui foi ridículo. É como o time tá jogando antes. Tem oportunidade, fazer o gol, 100% de certeza, nem tenta. Já acabou? Já acabou, galera. A gente jogou demais no segundo tempo. Jogamos demais. Demais. Uma boa na trave. Dominamos no segundo tempo. Não tô nem aí pro corpo da bola no segundo tempo, porque o Choque tá só segura a bola, fica aí na defesa. Não tô nem aí. Eu sei que a gente dominou, galera. Jogou bem pra caramba. Jogou muito bem. Conseguimos um empate. Gerson sem jogar por 3 meses. Ah, galera. Gerson sem jogar por 3 meses. Ah, do céu, quer nos ferrar esse FIFA. Primeiro o Ivan, daí o Gerson. Agora vai o time inteiro. Tá bom, não sei que boa, não tem. Falou que eu gostei bastante dessa posição. Então vai ficar assim no próximo jogo. O problema, galera, é que o time tá morto. Esse aqui é um problema meio que grave. A gente também não tem muito jogador pra pôr, não. Vamos ver se o time se recupera pra tentar comer. Ah, jogador machucado. Será que, se for um outro jogador, daí é sacanagem. Ah, se foi o Gerson. Ok, o Alan Santos aqui não joga mais. Ele foi. Acabou de se titular! Ele acabou de se titular! Tá bom, vamos ele com a sua lógica. Voltamos aqui, galera, com dois atilheiros: Cabral, Allan Kardec, Azevedo. Ah, esses são os três atilheiros sem assistências. Ah, tô nem aí, não tem ninguém no time também. Aqui em atilheiros, tá mal da situação também. Tomando situação em tudo. Ah, em posições e batidas. É, partida sem tomar gol. Tá o Wilson, campeão aí, claro, já nunca tomou gol. Campeonato brasileiro, né? Pelo menos eu gostei que já não tomou gol contra o Tichokta. O que eu mais gostei, galera, na partida é que no segundo tempo foi uma acordada do time, galera. Foi uma acordada que eu não tinha visto faz tempo no time. Eles acordaram e começaram a jogar 300 vezes melhor. Quase ganharam. Tinham muita chance ainda pra ganhar, mas acabam perdendo. Claro que podia ter tentado um pouquinho mais. O cara lá que tem uma oportunidade só cruzar e era gol. Porque tinha três na área sozinhos. E não era impedimento porque tinha um cara lá atrás. Mas tá bom. Temos que começar o jogo. E temos o Atlético Mineiro pra avançar mais na tabela. Já estão indo se recuperando na tabela com as vitórias. Mas tem que melhorar ainda mais, olha. Legal. Carlinhos. Ah. Fui lá. Ah, não. Nada disso. Nada disso de deixar o cara partir. Ok. Saiu escanteio. Estão jogando bem. É, estão jogando bem. E só, galera, eu falei no começo do vídeo que provavelmente eu só ia jogar uma partida, mudei de level, tô jogando aqui a segunda, como já falou, já deu pra perceber. Ah, falta. Em 9 partidas, temos 7 gols a favor. É mal pra caramba, mas tá bom. Ok, calma aí com o Atlético Mineiro, calma aí. É, cartão amarelo. Ai, cartão amarelo, acertei pro Carlinhos aqui, olha. Mas tem mais cuidado, mas tem que ter muito cuidado com as lesões. Já tem 2 machucados, o Mendes até tá jogando como lateral direito improvisado. E agora vamos ter que fazer o Rafa Lucas como a meia amador improvisado. Então vamos lá. Também, bom, ele até que joga também lá, mas é mais ou menos improvisado.
improvisado, porque ele é mais atacante, né, galera? Olha só, Rafael Lucas! Ah, não deu. Mas foi ser bom pra ele, porque ele vai ser titular, né? Olhem, olhem, olhem só. Perdeu. Perdeu aqui pro Degar. O Degarzinho passou pro Guilherme. Guilherme. Gabigol. Não deu. Ok, mas gostei da tentativa. Que bom, Inaki. Vamos, Inaki, da pressão. Ah, deixa. Deixa. Ai, cara, esse joga. Que. Boa, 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 boa do time. Boa. Ah, não. Galera, boa pro sinal de Atlético Mineiro. Estão pressionando, já deu pra perceber. Maia, Silva. Inaki Williams, Inaki, Inaki. Tá indo, Inaki, tá indo, Inaki. Ok, beleza. Foi lá, foi. Ana Santos, passou, passou, sobrou, sobrou, Inaki. Ô, galera, boa oportunidade mais uma vez. Tem que continuar assim que a gente vai acabar fazendo gol no Atlético Mineiro. O time do Atlético Mineiro não é perfeito, não. A gente vai acabar conseguindo. Inaki Williams. Ô, falta! Que isso? Falta aí. Vamos tentar o chute, galera. Vamos tentar o chute. Ah, Gabigol. Vamos lá, Gabigol. Ah, que isso? Quando é pra ser dessa, não pego. Ah, o William é ruim, galera. Vou deixar o Guilherme mesmo. Tá, não foi. Não foi a vez. Está bom nos dois escanteios. Vamos lá, Guilherme. Passou aí. Alan Santos. Alan Santos. Alan Santos. Foi! Ô, galera, mais uma vez, mais uma vez. Ok, perfeito, perfeito. Vai lá, Mendes. Recupera, recupera. Boa. Boa, tô gostando do desempenho do time. Tô... Por que que ele não passou pro Mendes? Ah. Falei pra passar. O único cara que tava livre aí era o Mendes. Tava no seu lado. Por que que o cara não passa? Ah, tentou adivinhar, não conseguiu. E acabou pro meu tempo. Um jogo calmo. Pronto, porque a gente dominou aqui e tem várias oportunidades. Vamos continuar jogando assim para acabar conseguindo eliminar. Bom, ganhar do Atlético Mineiro. Olha só. Não, nada disso. Nada disso. Aqui é pressão. Aqui é pressão. Não tem que deixar. Não tem que deixar mesmo. Olha só, olha só, olha só! Foi Wilson. Que passou pro Rafael Lucas. Passou, Rafael. Pff, tá brincando. Se fudeu, Mendes. Ah, sai do grando! Falta. Falta. Cartão, cartão. Boa, boa do juiz. Aqui eu tô precisando, galera, que a gente crie alguma coisa. Então vamos lá. Eita, que isso? Fui, Wilson. Ah, não. Caiu. Nada disso. Galera.
Sufoco danado. Estão parando de jogar aqui no segundo tempo. Estão parando. Temos que voltar a jogar aqui no segundo tempo. Ah, aqui continua a jogada. Nada a ver, meu. Mendes, Mendes. Inaki, Inaki, Inaki. Ai, isso aqui não acontece na vida real, galera. Se o Inaki Williams tivesse a oportunidade sozinho com o goleiro, vocês acham que ele ia perder? Vocês acham que ele ia perder? Wilson. Nem esse cara perdia essa oportunidade. Imagina o Inaki Williams perdendo aquela, galera. Sorte nossa, velho, que ele não tomou agora. Foi lá. Foi lá. Não deu certo, não deu certo. Tentei aí passar pro cara. Eles têm que simplesmente. Ah, não deu. Botelho, não deixa o Botelho. Ah, galera, que sorte, que sorte. É nosso, nosso, nosso. Ufa. Ah, caguei. É Tático Mineiro. Bola Tático Mineiro. Perdeu. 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 Fui lá. Olha só, Inaki. Se não foi impedido. Não é impedido. Não é impedido. Não é impedido. Se ele perdesse, eu te mato. Um pênalti. Não, não. Eu acho que foi pênalti isso, galera. Não, não tem jeito. Como se Inaki fosse perder isso? Olha, eu até esperei, galera, pra chutar. Tocou na bola. Ah, ele tocou na bola, filho da mãe. Se ele tocou na bola, galera, que supostamente dizem aí que ele tocou, por que que a bola não é escanteio? Por quê? Ah, estão roubando aqui o coxa. Estão roubando o coxa. Aqui 85 minutos, galera. Parece que não vai ser do 0-0. Parece que não vai ser. Já que o empate não é muito bom pra gente, vamos tudo no ataque. Eita, talvez não serviu muito. Copiar ganhou uma chance inacreditável. Tá bom, agora eu acredito que o FIFA não tá só roubando contra a gente. Eita! Isso. Gabigol, Gabigol, Ah, Gabigol que não ia dominar essa bola. Não tem cu que o Gabigol não ia dominar essa bola. Ah, eles vão fazer o gol. Tô acreditando. Ou isso, vai pra partida agora. Oh! Não, não para, não para, não para, não pula, não pula, não pula. Vai nos dar chance, vai nos dar chance. Inaki! Inaki zoeira, galera. Perde todo tipo de coisa. Eu não acredito que não saiu do 0-0, galera. Eu não acredito, galera. Eu não acredito. Inaki teve três chances de marcar. Perdeu as três. Um filho da mãe. Filho da mãe, meu. Ai, agora é jogo de Copa. Jogo de Copa. Vamos ver, vamos ver. Contra o Fluminense. Vai ter jogo de Copa pra se vingar de 1-0. Vamos que se vingar na Copa. Ok, vai, no próximo vídeo vai ser isso. Ai, daí vai ser City. Daí vai ser City. Ah, daí eu vou se fuder. E vai ter o choque de novo, porque o choque é difícil pra caramba. Bom, galera, foi um bom vídeo aqui. Vamos fazer aqui o treinamento e ver o que acontece. Já vou colocar aí, porque era o Jess, que era pra tá aí. Mas se machucou. Ok, galera, obrigado por ter visto o vídeo e adeus.